saber que o tempo certo para o Senhor não. Hoje em dia nada é como parece, tanta gente se aborrece e faz mal pro próprio coração. Na verdade, quem sou eu pra te dizer? Eu também tenho problemas e não deixarei de ter. Mas existe uma grande diferença, pois nas horas mais difíceis tem Cristo pra me ajudar. Coração cansado de bater, cansado de sofrer, não quer mais chorar. Quem sou eu pra te dizer? Eu também tenho problemas e não deixarei de ter. Mas existe uma grande diferença, pois nas horas mais difíceis tenho Cristo pra me ajudar.